E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo PlayStation. E já está disponível os jogos da Plus desse mês de dezembro. Bora conferir? Bora. Começando por Mass Effect Legendary Edition. Mass Effect é um RPG de tiro e ação. Nele controlamos OA, Comandante Shepard, em uma missão para descobrir a verdade sobre o ressurgimento dos Reapers, raça alienígena que almeja destruir todas as civilizações avançadas da galáxia. Beleza, pessoal? Então, bora resgatar esse jogo. Bora pro próximo. E o próximo da nossa lista é o Biomutant. Biomutant é um RPG fabuloso de Kung Fu pós-apocalíptico, de mundo aberto, com estilo de combate de artes marciais exclusivo, permitindo que você misture ação corpo a corpo, de tiro e habilidades mutantes. É mais um parece. Eu sou um ser humano mutante com genes de touro. Por isso que eu tenho esses chifres aqui. Esse jogo está legendado em português. Bora pro próximo. E o último, mas não menos importante, temos o Divine Knockout. Nesse jogo você pode nocautear deuses no único jogo de lutas da plataforma em terceira pessoa. Seja um deus mitológico, lute nas três dimensões e tire seus amigos do mapa para vencer. Cause danos nos inimigos para deixá-los vulneráveis. E então mande-os para longe. Divirta-se em combate inspirado nos jogos de lutas da plataforma 3D, mas com uma perspectiva em terceira pessoa. Beleza, pessoal? Esses são os jogos da Plus Essential do mês de dezembro. Beleza, pessoal? Todos os links vão estar na descrição. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. PlayStation! De todo o povo brasileiro.